Como é que ele vai feito linho? Sozinho? Abandona-me aqui? O Paulo, a primeira coisa que devia fazer, que era parar, ler e pensar, não, ele voou. Olha, aqui para baixo não vale a pena. Tem que estar para cima. Aquilo tem que ser uma cruz, tem que estar próxima da nossa casa. Não pode estar longe. Um símbolo da infância. O que é o símbolo da sua infância? Aí é que está, a gente precisa achar a cruz primeiro. Agora, não sei, estou aqui um bocado à nora, estou à nora. O que é que tu queres que eu faça? Coisa de criança. Fala, pensa também, pensa. Sim, estou a pensar. Então pensa. A Ana Sofia fica bloqueada, não é? E fala para dentro, não é? Temos que comunicar, temos que falar, temos que pensar alto. Esta é que estou a tremar. Fogo. Não caias. Olha, Paulo. Ai, sim. Espera, Paulo, não nos vamos acabar com desta merda, pois não? Lá, diz, fala. Não falo nada. Vês? Vês onde é que a gente está a chegar? Pronto, está bem. A cruz indica o caminho. Só depois que a gente vê algo relacionado à cruz é que a gente vai saber do símbolo. Eu sou metódica e ritualista. Eu sigo passo a passo. Não, mas isto é para aqui, pá. Isto é para aqui, Ana. Se vê lá. A cruz, você viu a cruz por aqui? Não, estou procurando. Pensa também e fala. Comunica, fala, fala. Sim, estou a pensar. O que é que achas? Lê este primeiro papel. No primeiro desafio tem que trabalhar em conjunto. Não estamos a fazer isso. Isto, uma cruz também pode ser aqui. Isto é uma cruz. Certo? Sim. Certo ou errado, não é? Sim. Se uma pessoa tiver... Sim, aqui pode ser a cruz. Pronto, então diz lá. Eu já te perguntei e já te disse para tu falar. Trabalha tu então. Não trabalho mais eu. Oh, Silvia, é sério? Oh, Paulo. Vamos lá, procura a tua cruz, já que sabe mais que eu. O Paulo, mais uma vez, falhou e fez com que a Silvia... de trás, viesse outra vez. Diz lá o que é que queres fazer. Só estás a dizer que eu estou a trabalhar com isto, certo? Com o papel. Pronto, diz lá o que é que queres fazer. É isso que eu te estou a perguntar. Tu não estás a dizer, não estás a falar. Diz lá o que é que queres fazer. E depois? A cruz é para cima e é assim. Abrir em dois. Eu acho que é mais para baixo. Isto não está a ser nada fácil. Nada, nada fácil. Pô, agora estou num beco sem saída. Queres ir para casa? Não, o que é? Diz lá o que queres fazer. Acabaste de tirar um bocado, queres ir para casa? Agora estás a dizer que não queres ir para casa? Senhora, diz-me o que é que queres fazer, é isso que eu te estou a perguntar. Lê bem isso. Já li, caraças, diz-me o que é que queres fazer. Mas estamos a fazer asneiras, não estamos a fazer isto em conjunto? Então pronto, anda lá, diz lá. Porque, pronto, ok, o desafio é para trabalhar em conjunto. A cruz indica o caminho a seguir. Fala. Não sei, eu para aqui não estou a ver nenhum símbolo de infância.